Quando a gente se sente linda, fica muito mais fácil encarar a correria do dia a dia, não é? Ainda mais quando a gente sabe que tem uma linha de maquiagem que entende isso e faz tudo para trazer mais praticidade para a sua vida. Assim é Intensity Boticário, uma linha de maquiagem moderna que acompanha esse estilo de vida agitado, onde praticidade é tudo. E o mais legal é que Intensity tem embalagens mais práticas e novidades que vão fazer o maior sucesso na sua necessaire. Retocar o batom, o blush, a máscara para cílios, tudo fica mais simples e descomplicado com Intensity. Para conhecer todos os produtos da linha, visite uma de nossas lojas ou fale com uma de nossas revendedoras. Intensity Boticário, descubra-se a cada look.